Agora nós vamos saber como que está a situação da Covid aqui em Três Lagoas. Vamos agora com a participação da Tati Simon. Bom dia, Tati. Olá, bom dia para você também, bom dia a todos que nos acompanham. E as informações com relação à pandemia da Covid-19 continuam um pouco mais otimistas em relação à semana passada, como nós comentamos aqui ontem. É porque continua diminuindo o total de casos ativos aqui em Três Lagoas. Olha só, vou detalhar esses dados conforme o boletim epidemiológico divulgado ontem pela Secretaria de Saúde, que dá para entender melhor como é que está esse cenário da pandemia do coronavírus aqui em nossa cidade. Para se ter uma ideia, dentro das últimas 24 horas, foram mais pessoas se recuperando do que pessoas recebendo o diagnóstico positivo da doença. Vamos aos dados então, olha só. Foram 10 casos confirmados como positivo nas últimas 24 horas. Então a gente saltou de 2.282 para 2.292 casos confirmados. No entanto, por outro lado, foram 87 recuperados dentro também dessas mesmas 24 horas. Ou seja, 87 recuperados e 10 casos confirmados, né? Muito mais pessoas se recuperando do que se contaminando. A gente saltou de 1.699 para 1.786 recuperados da Covid aqui em nossa cidade. O que também ajuda naquela outra continha que a gente faz todos os dias, que é a dos casos ativos. Com 87 recuperados e 10 casos confirmados, a gente tem um total aí de menos 77 casos ativos, porque com 10 casos confirmados e 87 recuperados, a gente tem esse saldo de menos 77 pessoas com o vírus na fase de casos ativos. A gente tinha então até ontem 547 moradores em quarentena e atualmente nós temos 470 moradores em tratamento contra a Covid. Ou seja, se na semana passada a gente havia passado aí dos 600 casos ativos, essa semana a gente já está perto de se encerrar com na casa dos 400, né? Com um número bem abaixo do que a gente vinha observando em boletins anteriores. Para finalizar, o número de mortes pela Covid está estabilizado em 36 e o número de hospitalizados teve apenas um aumento. Estavam em 20 internações e hoje está em 21. É o total de pessoas internadas por conta do novo coronavírus em nossa cidade.